Fala minha rapaziada, como é que são vocês Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Vitor Fernandes se rende ao Arrocha e grava com o seu grande ídolo Silvano Sales. Pois é, rapaziada, nesse vídeo especificamente vamos falar sobre isso e também sobre a grande ascensão do Arrocha no presente momento, passando outros estilos musicais como o grande piseiro que vinha aí em destaque há um bom tempo, se tornando número um ou número 2 da música nordestina no presente momento se você acompanha o meio musical sabe muito bem que vitor fernandes já deixou bem claro que ele tem silvano salles como sua maior referência inclusive quando ele começou a cantar algumas pessoas falavam que sua voz parecia quando o próprio silvano salles eu acho que vitor fernandes também tem ciência disso que sua voz nos lembra muito a voz de Silvano. Ele já foi em programa de televisão e também já deixou bem claro que tinha um sonho de gravar uma música é, com o seu grande ídolo. E recentemente ele gravou o seu mais novo DVD com inúmeras participações, como o de Tiaguinho Cavalho, que fez um grande sucesso há um tempo atrás e agora voltou novamente. Também gravou com Pablo um dos grandes nomes da música nacional, diga-se de passagem, e com o seu grande ídolo, que no caso, Silvano Salles. Com Silvano Salles, ele gravou a música Eu Tô Carente A música Eu Tô Carente é uma velha conhecida aí da música nordestina Ela que fez um grande sucesso na voz de Silvano Salles e faz até os dias atuais O que mais me impressionou, me impressionou não daquela maneira gigantesca Mas pelo fato de Vitor Fernandes, ele já ser nacionalmente conhecido dentro do piseiro Ser um veterano dentro do piseiro aí dessa nova juventude Ele ir lá e gravar essa música dentro do Arrocha Pois é, como vocês viram aí, Vitor Fernandes confortavelmente cantando dentro do Arrocha ao lado de Silvano Salles. E não para por aí, ele não só gravou essa música no Arrocha com Silvano Salles, mas também gravou essa aqui, ou no caso, regravou essa aqui ao lado de Pablo. Oh, com eu gostaria de deixar um recadinho aqui para você. Você já pensou em ganhar 5 mil reais com apenas 50 centavos? Se sim, o perfil Menção Isla está com a campanha de 50 centavos para 5 mil. Para isso é muito simples. Aqui na descrição você vai achar este link aqui. Nesse link, você clica, você vai ser direcionado para esta pasta. Chegando nessa pasta, você pode escolher quantas cotas você quiser. E aqui você clica em reservar. Aqui você coloca o seu nome completo, o número de telefone, repete seu número de telefone, clica aqui no li e Concordo e clica em reservar. Será gerado um código onde você vai pagar e você vai estar concorrendo aos 5 mil reais. Pois é, rapaziada, lembrando a todos que o link da nossa ação está aqui na descrição e com apenas 50 centavos você pode ganhar 5 mil reais e o sorteio ocorrerá pela Federal assim que todas as cotas serem vendidas, beleza? Pois é, eis a questão: será que o Piseiro deu aquela queda brusca ou os cantores estão vendo que o Arrocha está é, em grande destaque na música nordestina? Vitor Fernandes, por exemplo, nós não podemos falar isso sobre ele, até porque Vitor Fernandes no início de sua carreira ele cantava Arrocha depois que ele partiu para o Piseiro. Então acredito que a partir de agora ele vai ficar nos dois aí, cantando algumas músicas de Piseiro e também cantando no Arrocha. E falar sobre a rocha é impossível nós não falarmos sobre a grande ascensão do movimento no presente momento. Além de termos grandes nomes conhecidos aí no movimento como Pablo Silvano Sales, eh, Tiago Aquino e poxa tantos outros nomes e unha pintada, mas a juventude está vindo muito forte no movimento. Como eu trouxe um vídeo aqui no dia de ontem falando sobre o Silfarley, que ele acabou de assinar aí contrato com a produtora de Pablo, onde Pablo vai ser o seu mais novo empresário. Silfarley hoje está se tornando um dos grandes nomes da música baiana. Além de Silfarley, temos a cantora Simone Morena também, que está em grande destaque com a música Dois Fugitivos, que ela regravou de Simone Mendes e ganhou grande notoriedade em sua voz. Não podemos deixar de falar também é, do cantor Nadson, que hoje está nacional conhecido, e grandes outros artistas, como por exemplo, recentemente o cantor Jaldo Rodrigues se destacou com a música Canudinho. Jaldo Rodrigues, que já tem uma vasta trajetória fazendo parte da banda Sem Retoque, e assim como grandes outros nomes. E assim rapaziada, fazendo aquela pergunta para vocês: você acha que o Arrocha hoje vive um de seus melhores momentos? Você acha que o Arrocha no momento passou o piseiro na questão é, da consolidação e de ter mais artistas estourados? Deixa aqui embaixo nos comentários. Outra coisa também que vem me chamando muita atenção no movimento é a questão de outros artistas gravarem Arrocha. Por exemplo, o Darcy do Acordeon gravou Arrocha recentemente ao lado de Nadson, o canto Natanzinho também. Zé Vaqueiro também participou de uma música com o Nádiz, e vários outros artistas, como por exemplo a grande cantora Tolange Almeida. Então, assim, eu acho que a partir de agora o Arrocha ele vai crescer muito mais. Claro, o Arrocha ele nunca teve embaixo, teve embaixo para algumas pessoas que não acompanham o movimento. Mas a partir de agora eu acredito que vai crescer muito mais ainda, porque o Arrocha ele sempre teve seus altos e seus baixos. Mas atualmente estamos com a safra muito boa. Eu até estava que esquecendo aqui de falar sobre Evonnei Fernandes, Toque 10, entre outros. E Vido Fernandes, pelo simples fato dele ser nacionalmente conhecido e enaltecer também seu DVD, o Estilo, com certeza o Arrocha vai consolidar ainda mais no mercado musical. Mas e você? O que é que acha disso mesmo? E deixa aqui embaixo nos comentários, pois o comentário ele é super importante. Enfim, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje falando sobre o arrocha e Vitor Fernandes. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, é só deixar aqui nos comentários a sua opinião. E lembrando a todos que o link da nossa ação digital está aqui na descrição com apenas R$ centavos você pode ganhar R$ mil reais. Um abraço e até qualquer momento.